Olá, bem-vindos a mais um Catequese Família. O tema de hoje é muito interessante. Talvez você nunca tenha ouvido falar nada sobre isso, mas é lá que é o seu lugar. Meu lugar é o céu, é lá que eu quero morar. Meu lugar é o céu, é lá que eu quero morar. Meu lugar é o céu, é lá que eu quero morar. Nós vamos começar o nosso encontro fazendo o sinal do cristão. Você sabe como é o sinal do cristão? Padre Tiago, ajuda a gente. Oi, queridas crianças da catequese, queridos pais, vamos aprender agora qual é o sinal do cristão. Desde o dia do nosso batismo, a Igreja nos deu um sinal. E qual é esse sinal? É o sinal da cruz. No dia que nós fomos batizados, o padre ou o diácono, ou mesmo a religiosa, se dirigiu a nós e disse: "Por esse sinal nós te acolhemos na comunidade cristã." E esse sinal é a cruz de Jesus. A cruz de Jesus, que para nós se torna salvação e redenção. E agora nós vamos aprender a fazer o sinal da cruz para aprendermos direitinho como iniciar as nossas orações. Agora nós vamos aprender como fazer o sinal da cruz, o sinal de todos nós que somos cristãos. Mãozinha direita, a mão direita é aquela que fica do outro lado do coração, tá bom? Mãozinha direita. O Em Nome do Pai é aqui na testa. Por quê? Porque Deus Pai é o Criador de todas as coisas. Com a mesma mãozinha direita, nós vamos fazê-lo em nome do Filho. É aqui, perto do umbigo, no rumo aqui do estômago. Por que isso? Porque Jesus se fez carne no seio da Virgem Maria. E com a mesma mãozinha direita, nós vamos fazer o Espírito Santo, que primeiro para o ombro esquerdo, depois para o ombro direito. O padre agora vai fazer de frente para você. Mas aqui do lado do vídeo, o Renato vai fazer como se estivesse junto com você, na minha frente. Então, mãozinha direita, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Obrigado, Padre Tiago. Agora todos nós sabemos como fazer o sinal da cruz. O tema de hoje é o céu. Mas não esse céu que a gente olha para cima, vê as nuvens ou à noite vê as estrelas. O céu, onde moram Deus, Jesus, o Espírito Santo, Maria, todos os santos, todos os anjos e um dia eu quero morar lá. Você, o papai, a mamãe, o vovô, a vovó, tio Renato, padre Tiago, todos nós vamos nos encontrar nesse céu. Sabe por quê? Porque é lá que é o nosso lugar. Queridas crianças, o padre está de volta e agora nós vamos falar sobre o céu, porque o céu é o nosso lugar. O que é o céu? Se vocês pudessem perguntar para o padre o que é o céu, eu diria para vocês, com muita simplicidade, o céu é estarmos para sempre com Jesus e com Nossa Senhora. Nós nascemos, nós temos as nossas famílias, nós temos os nossos amigos. Nós vivemos neste mundo, mas um dia esta vida neste mundo vai terminar. E quando esta vida terminar, Jesus nos chama para estarmos junto com Ele no céu. O céu é o lugar aonde Jesus, o Pai, o Espírito Santo, Nossa Senhora e todos os santos estão presentes, vivendo a beleza da alegria de estarem em Deus. E Jesus mesmo nos disse no Evangelho de São Mateus, capítulo 19, versículo 14: "Deixai vir a minhas crianças, não as proibais, porque delas é o reino dos céus." O céu vai ser dado para aqueles que se parecem com as crianças. Mas olha bem, olha o que Jesus diz. Jesus fala que o céu vai ser dado àqueles que são como as crianças. Mas que crianças são essas? A criança birrenta? A criança que responde o papai e a mamãe? A criança que bate no irmãozinho? A criança que fica lá fazendo bagunça? Não. O céu, que é a presença de Jesus, a presença de Nossa Senhora, que é a coisa mais bela que existe,
vai ser dado para aquele que é como uma criança. Uma criança que confia, uma criança que ama, uma criança que obedece e uma criança que tem no coraçãozinho ternura, inocência e bondade. Então, o céu é onde Jesus está e quer que nós estejamos também. Mas para lá chegarmos, é preciso que nós sejamos como as crianças, inclusive o seu papai, inclusive a sua mãe. Também eles, que já são adultos, precisam ser como as crianças. Repito, olha, presta atenção. Criança que ama, criança que acolhe, criança que tem no coração muita ternura, muita bondade. Então esse é o desejo de Jesus para nós. Um dia estarmos no céu. Imaginemos só deitarmos no colo de Nossa Senhora. Imagina só você, querida criança, quando você puder estar lá junto do Papai do Céu e poder correr e abraçar Nossa Senhora. Que maravilha! O padre tem essa vontade de um dia poder estar no céu junto com Nossa Senhora. Como que você imagina que vai ser, que vai ser o céu? Eu acho que para chegar no céu, a gente vai subir uma escadaria com os anjos do lado e Nossa Senhora vai estar me esperando lá em cima. Legal. Eu imagino que tem um portão dourado bem na entrada, bem bonitão, bem chique esse portão, eu imagino. Bom, se tivesse portão, eu acho que quem vai estar lá na porta é São Pedro, né? Porque ele tá com a chave pra gente entrar. E você? Como você imagina o céu? A atividade dessa semana é desenhar o céu. Do jeito que você imagina. Como é que vai ser sua casa no céu? Ou se a gente nem vai precisar de casa. Já pensou se a gente vai dormir nas nuvens fofinhas? Muito legal. Será que a gente vai ficar perto do arco-íris? Como será que é o céu? Meu lugar é o céu, é lá que eu quero morar. Meu lugar é o céu, é lá que eu quero morar. Meu lugar é o céu, é lá que eu quero morar. Meu lugar é o céu, é lá que eu quero morar. Vale a pena tanta grana, poder, fama, por isso tudo vou deixar. Eu sei que lá no céu só chega aquele que na terra seus bens souber compartilhar. Por isso todo dia, dia a dia, cada hora eu sei com Deus posso contar. E a cada passo certo que eu der aqui na terra, mais perto dele eu vou ficar. O meu lugar é o céu, é lá que eu quero morar. O meu lugar é o céu, é lá que eu quero morar. O meu lugar é o céu, é lá que eu quero morar. O meu lugar é o céu, é lá que eu quero morar. Vamos então terminar a nossa catequese de hoje, lembrando: o céu é o nosso lugar. E como nós começamos o nosso vídeo aprendendo o sinal do cristão, que é a cruz, agora o padre vai dar a bênção para você, querida criança e querida família. É o sinal da nossa fé. Jesus que nos abençoa. Que Deus abençoe a você, querida criança e querida família. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Gente, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixe seu like e compartilhe nas suas redes sociais. Tchau!